Mara? Bem, já que o Fofovil achou que ia aprontar comigo, se estrepou, porque eu que vou aprontar com ele. Bem, ele já tá de noiva e eu vou ficar linda de noivo. Vou ou não vou? Sim, maravilhosa. Agora, a sonoplastia, põe a música da Pepe e Nenê. Não. A noiva. Oh, Pepe e Neném, por quê? gente, eu lembrei disso. Agora que eu entendi. De Titanic. Bota a música da Pepe e Neném. Fofovil. Meu, não acredito nisso. Você aceita casar comigo? Eu aceito, eu achei que era só eu que tava passando vergonha aqui. Eu vou falar, eu vou revelar. Eu só me visto de noiva se for pra casar, sabe com quem? O quê? Com o Leão Lobo. Ah, tá muito enganada, viu? Cadê? Como que vai ser o pedido aqui? O pedido é assim, ó. Casa comigo, sim ou não? Agora. Olha o beijo. Gente, olha só que limousine bacana. Olha, mas tem que ter muito dinheiro pra entrar numa limousine. Dinheiro não é problema pra nós. Entra, meu amor, entra. Ei, para de cantar outro. Você é minha, safada. Vamos. Descarada. Vai logo. Ai, meu amor. Ai, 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 ai. A nossa lua de mel já pode ser. Vamos fazer um brinde. Amara, vamos fazer de conta que é champanhe. Não corta isso aqui. Olha só, mais um brinde aqui, eu com meu marido. Você não vai me trair. Não, não vou. Com padeiro. Eu te prometo ser fiel, na alegria e na tristeza, amando e te respeitando todos os dias. Quero ver se de Mara nossas gostar. vidas. Por isso que ela pediu pra botar a música de Tem que Pepe e brindar Neném. antes, para de tomar, não é assim bagunçado não, senão já vai dar azar. Saúde, alegria e frango assado todo dia. Que isso? Cara de Se Mara. você não me levar pra comer, eu vou te pagar. Vamos. Eu acho que tem alguma coisa pra comer ali. Então, mas eu não comi nada até agora. Eu quero comer. Aí, é com pimenta agora, ó. Tem pimenta aqui. Amor, amor. Não, aqui não. Nossa, essa noiva é tão fina, tão chique. Peidou sim! Bora, vem aqui! Tô brincando, vem. Meu amor! Meu amor, agora sim nós seremos o casal mais feliz desse mundo! Nós somos o casal mais lindo deste mundo. Iremos viver felizes para sempre! Sim. Tá chocado. Agora que eu tava querendo aceitar, ela me traiu. Pronto. Não. Não caso mais. Você viu Brincar com gostoso saber que você tá aí do vocês. outro ladinho?